Galerinha que acompanha o canal Teus Tudo Um Pouco, tudo bem com vocês, galera? Eu tô bem, graças a Deus. Então, pessoal, tava meio sumido aí e hoje eu trouxe um projeto aí, um novo projeto pro canal, para tirar as dúvidas de alguém aí também que tem esse mesmo problema. Eu busquei hoje na casa do proprietário e a gente vai tentar solucionar o problema dele aí. Vai tentar não, vamos conseguir solucionar com a graça de Deus, né? E é isso aí, galera. Antes de qualquer coisa, deixe seu like aí, se inscreve no canal, tá bom? Para que eu possa estar trazendo novos vídeos, qualquer coisa aí que o pessoal pedir. E é isso aí, galera. Eu vou apresentar aqui para vocês o que é, beleza? Então, galera, é uma Factor 125. Deixa eu ver o ano dela aqui, 2010. 2010, galera. O que foi? O cliente apresentou, falou, é um barulho na minha moto, tá batendo biela. Então, a gente vai ter que desmontar e ver o que é para solucionar o problema do cliente. É uma motinha bem destruída já, ó, mas tá funcionando ainda, né? É moto de sítio, galera, fazendo esses trem, então só anda no estrada de chão, moto baixa mesmo, destrói bastante. E é isso aí, galera. Eu vou ligar aqui o motor, põe um motor em marcha lenta para vocês verem o barulho que tá fazendo, tá bom? Ela é partida elétrica. Aí, galera, esse aí é o barulho que ela tá apresentando. É isso aí, galera. Agora nós vai desmontar o motor. Daqui mais uns dias aí eu vou ajeitar as ferramentas. Vou ter que dar uma lavada nesse motor geral também. Vou desmontar o motor e volto aí para apanhar o vídeo para vocês. Não se esqueça de se inscrever, dá um like, comenta nos comentários aí, tá bom? Falou, galera, até a próxima.